Bom, quando que eu era um pouco menor, que eu saía, não saía muito de casa, então na escola eu sempre era meio excluído, até que uma turma de amigos decidiu começar a falar comigo e uma noite me convidaram para sair com eles, eu até não queria, mas acabei indo e eles me ofereceram uns produtos lá e eu não sei, no começo eu não queria, eu comecei a recusei, mas depois eles disseram que era bom, que valia a pena e eu experimentei. E foi um dia, e no dia seguinte eu saí de novo com eles, de novo, e semanas e meses, e já tô há 10 anos. Quando eu comecei com coisas fracas, dizendo, ah, isso não vicia, isso não dá nada, é bom. Então eu comecei com detergente e sabão em pó. Então depois a gente começou a usar desinfetante e mercúrio e coisas pesadas que não conseguia mais no mercado, a gente tinha que ir fora, comprar no mercado negro. A gente teve que conseguir empresas pra comprar pra gente e foi indo, cada vez drogas mais pesadas. Geralmente nas minhas aulas de química na escola, eu fazia muitas pesquisas com gases tóxicos e meus alunos sempre tive medo dos meus alunos, pois eles eram muito interessados e sempre queriam cheirar. Eu costumava fazer aulas de laboratório e meus alunos sempre se empolgavam em ter essas aulas. E no laboratório eles sempre tinham um comportamento agressivo. Cheguei até apanhado um aluno. Comecei a fazer um estudo assim e descobri que há gangue de pessoas viciadas em química. Isso é muito perigoso, pois é pior que crack. Bom, a minha história começou quando eu estava limpando a pia do banheiro e sem querer eu cortei o dedo. E algumas gotas de quebô caíram em cima e aquilo foi a melhor sensação da minha vida. Com aquilo eu me tornei um quimio-masoquista da pesada também. Quimio-masoquia é tu se sentir bem com alguma coisa química te machucando. Eu geralmente boto limão nos olhos. Por que tu faz isso? É só porque tu gosta? Alguém vem e faz alguma coisa para ti ou fica chateado e aí tu acaba fazendo? Não, eu faço isso porque eu gosto. Eu me sinto bem. Como eu não tenho nenhum meio para me expressar, acho que a dor é um bom componente. Eu uso a química exageradamente em quase tudo que eu faço. A química é muito importante para mim. A química é muito importante para todos nós. E é parte essencial do nosso dia a dia. Porém, devemos tomar cuidado com os excessos, pois não imaginamos os perigos que a química pode nos causar. Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life.